Um código 9 aqui. Algum filho da puta estourou a cabeça dentro da banheira ali e contaminou toda a residência. Deixa isso pro turno da manhã. Acabei de avisar 3 saqueadores em frente ao edifício abandonado. Tome cuidado.
merda, Júlio, tem a porra de um ninho aqui, mano. Merda. Eu acho que é o local que o Rodrigo comentou comigo. Ele perdeu um dos seus homens nessa parte. Eu acho que encontrei o amigo do Rodrigo e ele não tá sozinho. Hush, little baby, don't say a word. Mama's gonna buy you a mockingbird. And if that mockingbird won't sing, Mama's gonna buy you a diamond ring.